10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Direita 3 mais 30. Esquerda 3 mais longa. Esquerda 3 mais longa para direita 3, cospe. Direita 3, cospe e fica logo com direita 4, com esquerda 5. Direita 4 com esquerda 5, para direita 3 no posto, logo logo esquerda 2 tarde, atenção. Para direita 4 em força, 50. 50, esquerda 3 tarde, estreito. Logo direita 4 com esquerda 5, atenção. Logo logo topo pelo meio, com direita 5 tarde, não corta. 30, direita 4, para esquerda 3 menos. Para direita 3 tarde. Direita 3 tarde, logo com esquerda 5. Esquerda 5 para direita 4, duas vezes. É duas vezes. Logo esquerda 3 menos. Esquerda 3 menos para esquerda 4 no cruzamento a abrir, 50. Agora esquerda 5, 50. 50, direita 5, abre em 20. Atenção, direita 3, raspa 20. Direita 3, raspa 20. Esquerda 2, 90. Tarde, é sujo, 200. 200, direita 3, menos tarde, por fora da placa, 30, é por fora da placa, 30, direita 2, 90, não corta, atenção, 150, direita 2, 90, 150, topo, frente, fundo, atenção, 20, esquerda 5, a esquerda 5 tem 70, esquerda 5, 70, esquerda a fundo 50, atenção, esquerda 3 tarde, não corta, 50, 3 tarde, não corta, 50, 50 direita 4, atenção, 20, 20 esquerda 2 menos no stop. E agora, para a direita a fundo, 300. Com esquerda 5 menos 100, esquerda 5 menos 100, direita 3 mais tarde 50, 50 esquerda a fundo 200, topo frente fundo 100, topo frente fundo 100, 100 esquerda 5 em topo, 70, direita a fundo 50. Direita a fundo 50, atenção, esquerda 4, cospe 50. 50 para direita 3 mais tarde. Direita 3 mais tarde, é logo com a esquerda a fundo. A esquerda a fundo tem 50. 50 para topo frente fundo duas vezes e 70. Topo frente fundo duas vezes, 70. Depois topo pela esquerda, 30, direita 5. Topo pela esquerda, 30, direita 5. A direita 5 tem 150. 50, esquerda 5 em topo, 70, 70, direita 5 menos, direita 5 menos 100, 100 esquerda a fundo, para a direita a fundo 50, 50 esquerda 3 mais raspa 50, atenção, paralelo, para a direita 4, 30, 30 direita 4 estreito, a direita 4 estreito, para topo frente fundo 50, 50 esquerda 3 mais tarde 100, esquerda 4 menos longa, esquerda 3 mais tarde, 100, esquerda 4 menos longa, abrir, 50, 50 para topo com direita, eu sei, topo com direita 5, ligeiramente tarde, 50, atenção, direita 2, a direita 2 arredonda, é gancho tarde, em gancho tarde, 150, esquerda 3 tarde, 20, 20 direita 3 média. Direita 3 média para esquerda 3, a esquerda 3 tens 50, 50, 50 esquerda 3, fica para direita 2, esquerda 3, é esta, fica para direita 2, a direita 2 é logo logo esquerda 3, com direita a fundo 30. Esquerda 3 com direita a fundo, 30. Direita 2 nos raios, 50. E trava forte para a esquerda 2 ligeiramente tarde na ponte.
Esquerda 2, ligeiramente tarde na ponte. Ficas logo, logo com direita 4 em força. A direita 4 em força tens 50. 50, esquerda 4 por dentro. Para a direita 4, raspa. Raspa que é logo com esquerda a fundo. Esquerda a fundo para a direita 3. A direita 3 é logo com esquerda 3 mais cedo. Abres em 30 para a esquerda 5. A esquerda 5 tens 150. Esquerda 3 em força, ficas em 20 para a direita 3. 20 para a direita 3, direita 3, 20, esquerda 3 menos. A esquerda 3 menos, a para a direita 4 cedo, 3 menos. Direita 4 cedo, direita 4 cedo, 20, esquerda 4 cedo. Esquerda 4 cedo, 30 para a direita 4 não abre. Direita 4 não abre, tens 20 para a esquerda 4 cedo. 20, esquerda 4 cedo, abre para a esquerda a fundo, esquerda a fundo 50, 50, direita 5, 70, 70 para fim.